Então, pessoal, vamos rever o que a gente estava fazendo até a última aula, né? É, foi uma proposta do Breverton falar um pouco de uma estrutura, ele tinha dado a ideia de pastas com subpastas e arquivos, né? Alguma coisa do tipo. E aí eu falei para ele que a gente poderia fazer um pouco, a gente discutiu um pouco, conversou. Chegou numa ideia da, da faculdade com os cursos e eu achei muito legal, e eu agradeço a, a, o compartilhamento da ideia né, e a discussão que a gente teve, foi muito interessante. Então, o que, que a gente pensou? Criar uma faculdade e nessa faculdade a gente criar alguns cursos. Então, na nossa faculdade a gente está colocando três cursos por enquanto. Então, a gente está iniciando a nossa faculdade colocando três cursos. E aí, a gente criou o curso. O curso também é uma classe que tem nome, sigla, duração, nível e o período. Eu deixei aqui alguns comentários, né? É, o double, porque a gente quer o, a duração em double, porque a gente pode ter três anos e meio, por exemplo, de duração, né? Então, em anos, a gente poderia colocar um ponto flutuante. É, o nível, se é tecnólogo, bacharel, licenciatura, é, o período... A gente poderia ter colocado matutino, vespertino ou noturno, aí eu coloquei manhã, tarde ou noite, ou tanto faz, porque é uma cadeia de strings, você pode escrever o que você quiser ali que vai dar certo, né? Então tá aí a, a ideia nossa. Esse cara daqui, ele tem um construtorzão padrão, os sets de cada um e os gets de cada um dos atributos, e a gente tem lá um toString já bonitinho com o um annotation dele lá de override da classe. É, Objeto que a gente vai ver em orientação é, em herança. né? Então vamos ver aqui é, a faculdade. A faculdade o que, que ela tem? A gente tem um atributo nome, a gente fez um set, um get para cada um dos cursos, e a gente também tem um toString. E aí a gente parou aqui e a gente só fez um teste rápido, né? Que era para criar uma faculdade e essa faculdade simplesmente foi instanciada um objeto F do tipo faculdade e ela gera isso daqui para gente. Então a saída é isso aqui, nome da faculdade CS Curso Superior. E aí CS não é do jogo, lembro que CS é a abreviação de Curso Superior. Tá aí a brincadeira. Agora o que, que eu gostaria de fazer, a gente já viu aqui que a gente pode fazer a criação de uma faculdade. E se eu quisesse agora colocar cursos diferentes, né? dar nome para minha faculdade, dar, é, escrever os cursos que a gente tem, como que a gente poderia fazer? Bem, aqui é a nossa faculdade inicial quando a gente cria. Vamos começar a fazer a alteração desse cara. Então vamos começar com f ponto e eu quero mudar o nome da faculdade. Né? Então só lembrando aqui a gente tem aqui o nome da faculdade do tipo string. Lembro para vocês que a gente não implementou nenhuma regra de negócio para ganhar tempo, né? E aí a gente já está tá fazendo um pouco mais fácil. E aqui, então, set nome. E aí a gente vai setar o nome da, da faculdade. Então, vamos colocar aqui a nossa faculdade. Então, coloquei FATEC. Guaratinguetá. E aí, legal. Beleza. Se você pegar agora e imprimir esse... Essa faculdade novamente, você vai ver que, compilando, rodando, que ele, ele atualizou o nome. Porém, os cursos ainda continuam com o um nome padrão. Então vamos fazer o seguinte: vamos atualizar os cursos também. Tem várias formas, e por isso eu criei três para a gente poder: é, três cursos justamente para a gente poder ver essa diferenciação. Né? Então, vou só pular de linha aqui para ficar afastadinho ali para a gente conseguir enxergar. Como que eu posso criar um curso, né? Eu posso pegar e colocar assim, f.7curso1. Beleza, esse cara aqui, ele vai inserir um curso. E aqui dentro, eu tenho que colocar um curso. E eu tenho um curso. E aí é um problema que eu não tenho um curso, né? Eu vou ter que colocar. Como que eu posso fazer um curso? Eu posso fazer uma chamada anônima. Uma chamada anônima é quando você coloca somente o operador new e o construtor, sem dar um nome para o objeto que você está criando. Então, eu poderia fazer algo assim. new curso, chamando o construtor. Se é construtor, é um método. Tem o abre e fecha parênteses lá. Eu posso fazer isso aqui? Posso. Mas, novamente, você vai ver que a gente vai chover no molhado. Eu vou colocar esse cara para antes... Só para a gente ter aqui é, o que está tendo de diferente, né? para a gente ver se a impressão vai modificar. E aí você vai ver que não mudou, né? o curso 1 continua da mesma forma, não teve modificação nenhuma. Por quê? Porque eu estou criando um novo curso, perfeito, porém, ao criar um novo curso, o que está que acontecendo? O novo curso está vindo como padrão. E se você olhar aqui na faculdade, quando a gente instancia, ele já cria um novo curso dessa mesma forma. E aí, então, não tem modificação de nada. Ele vai criar um curso padrão e vai atribuir. Então não está resolvendo o meu problema fazer dessa forma. Mas como que eu vou pegar agora e fazer é, a criação? Eu teria que utilizar, por exemplo, só para mudar o nome, né, usar o método 7 nome do curso. Mas eu consigo utilizar o método setNome? Vamos dar uma olhadinha aqui. O nosso curso, 1, um, 2 e 3, eles foram declarados como private. Como private, então, se é visão privada, eu não consigo acessar o objeto. Se eu não consigo acessar o objeto, eu tenho uma forma de manipulação, né? Eu tenho lá uma, uma possibilidade de manipulação. Então isso daqui eu não consigo manipular. Eu não conseguiria, por exemplo, colocar um set curso e aqui colocar, sei lá, é ponto set nome. Estou colocando aqui, eu não estou inventando. Vai que dá certo aqui. Set nome do curso e eu vou colocar aqui um nome do curso teste por enquanto só para a gente ver se funciona. Isso aqui seria possível, né? Será que dessa forma aqui funcionaria? Ele disse que que não deu muito certo isso aqui. A gente tem nome do curso, né? A gente tem lá nome do curso. A gente tem um set nome. E ele não deixou. E aí o que que ele está dando de, de característica de erro aqui para gente? Opa, tá aqui. Ele tá falando assim. Olha, não é permitido fazer isso aqui porque ele tem aqui um tal de void. É. Pô, mas não é void, esse cara daqui ele instancia um objeto anônimo. Sim, mas quando eu coloco o ponto alguma coisa, o método setNome, ele me devolve o que? Void, vamos ver aqui, setNome ele devolve void. Então ele está passando como retorno void. Não deu muito certo? Tá, já que não deu muito certo, vamos tentar fazer de outra forma. Eu vou deixar ele setar o nome, ele criou lá o objeto, e se eu colocasse isso daqui para fora? Vou colocar lá depois do, do parênteses, tentar fazer dessa forma. Vou compilar, e aí a gente vai ter um erro também, porque é, ele não pode fazer esse tipo de referência, porque esse cara daqui, o set curso 1, também retorna void, e void não tem o método set nome, então eu não posso manipular dessa forma. Então não deu certo também colocar aqui. Beleza, então eu vou deixar quieto isso aqui, porque eu não consegui manipular ali, mas. E se eu tivesse o objeto, será que eu poderia manipular os dados dele? Pô, que, aonde que eu consigo pegar o objeto? Opa, pegar? Pegar, pegar é get. Será que se eu fizesse assim f.get curso 1, isso aqui é um método, e eu conseguiria aplicar o set nome nele? Não sei, vou compilar, né? Já está dando bastante erro. Vamos compilar aí para ver. Opa, agora não deu erro. Então, acho que tem alguma coisa legal. E olha lá, eu consigo. Eu consigo fazer isso daqui. É a melhor forma? Normalmente não é. É possível fazer assim, mas é, eu gosto. Eu tenho um problema que eu gosto disso aqui. Eu não vejo problema em fazer dessa forma. O que acontece é o seguinte: é, a gente tem um problema que vai. Uh, aumentando a dificuldade da legibilidade. Ou seja, a gente vai diminuindo a capacidade de leitura é, simples do nosso código. E o que, que eu poderia fazer então? Olha só, eu criei um novo curso, atribuí aqui para o curso 1, depois eu peguei o curso 1 e mudei o nome dele. É bem trabalhoso fazer isso, eu estou fazendo tudo de forma anônima, né? Eu não criei um objeto aqui, eu instanciei anonimamente, já passando, ele já criou essa referência e jogou lá dentro do meu curso 1, então eu fiz essa referência anônima e depois eu peguei lá o objeto do tipo curso, que me retorna o get curso 1, e aí eu utilizei o método dele para manipular ele. Legal, legal, perfeito, né, cara? Funciona. Está funcionando, está tranquilo, mas eu vou recomendar você tentar fazer de outra forma. Pode fazer dessa maneira? Pode, vou deixar ela aqui. Mas eu também poderia fazer assim: eu vou declarar um curso, vou chamar aqui de uh, APS igual a new curso a gente não fez um segundo construtor, né? Já que a gente não fez um segundo construtor, a gente está com um construtor padrão, a gente vai utilizar ele. E agora eu vou colocar lá, ADS.7, nome, e aí eu vou colocar o nome do curso. Análise e desenvol, desenvolvimento de sistemas. E aí, eu posso setar a sigla também, né? ADS.7 sigla, e aí eu posso passar a sigla do curso. Olha aqui, ADS. Posso fazer isso daqui. Legal, eu tenho um objeto que eu criei do tipo curso, chamado ADS. E eu posso, por exemplo, vir aqui e falar que o F.7 curso, vou colocar aqui no 2, só para a gente manter a, a visão, né? Ele vai receber ADS. Está recebendo lá o curso de ADS. Eu posso fazer isso? Posso. E olha lá o, que, que, o que, que vai acontecer, né? Compilei, funcionou a compilação toda bonitinha. Rodando agora, você tem lá ADS, análise e desenvolvimento de sistemas. Então a gente tem aí essas possibilidades interessantes. Então são duas formas de manipulação. Esse primeiro daqui acaba sendo é, inútil, eu só, tava, eu só deixei por causa da declaração anônima para a gente ver o que, que, que é possível. Mas se eu não colocar isso daqui, comentei, compilei, rodei, a gente tem exatamente o mesmo resultado. Então não mudou nada, a gente pode fazer isso daqui. Então, essa ideia daqui é justamente para a gente ver formas de manipulação. Uma das formas você cria o objeto e passa o objeto como referência para ele. E por que funciona? Porque se você olhar lá na classe faculdade, a gente tem lá um set curso, ele recebe um objeto do tipo curso. E aí facilita a nossa vida, ele cria um curso a partir disso daqui. Pode ser de forma anônima ou pode ser de forma explícita. Então, a gente tem as duas maneiras. Posso fazer aqui anonimamente, no curso, ou se não, fazer aqui explicitamente. Eu criei um objeto do tipo curso e eu dei um nome para ele chamado ADS e eu estou passando esse curso daí para dentro do curso 2. São as duas formas que eu poderia fazer para manipular. Porém, todavia, entretanto, se a minha faculdade ela não tiver, por exemplo, três cursos, se ela tiver dois cursos, a Fatec Guaratinguetá, quando começou, ela começou com um curso apenas. E muitas faculdades iniciam-se dessa forma, né? E aí, como que a gente pode fazer isso daí, né? Então a gente pode dar uma aprimorada, uma melhorada nessas estruturas que a gente está trabalhando. E o que, que a gente poderia fazer? Só tirar aqui a opa. Exibir. Ô, oh, Birosca, tirei o que eu não queria tirar. Aí sim. Agora Começando a pensar, a minha estrutura que eu montei como de classes, ela diz que eu tenho três cursos. E isso daí não sei se é interessante, né? Eu poderia fazer algumas modificações. Por exemplo, é, vou vir aqui na, no construtor e eu vou colocar comentário nessas linhas de instanciação. Então, quando eu coloquei comentário, eles deixaram de estar instanciados. Então, vou atualizar, compilando. Vou rodar aqui para a gente ver. Agora eu vou ter um problema nesse momento daqui. Eu vou precisar fazer essa instanciação. Então, vamos compilar para ver o problema que vai dar. Compilei. Aí ele falou assim: não deu problema nenhum, tá tudo certo. É, porque esse erro é um erro em tempo de execução. Então, vamos ver o erro em tempo de execução, essa exceção que a gente vai ter aqui. A exceção se chama Null Pointer Exception. Essa exceção é muito famosa no mundo da orientação objeto, quando a gente está lidando com a criação de, de objetos. Né? É, o Null Pointer Exception é uma exceção de ponto nulo, de ponteiro nulo, né? de um apontador nulo. E o que, que é esse apontador nulo? O apontador nulo é uma referência. Um apontador é uma referência para. Então a gente está falando que é um problema que a gente tem quando a gente tenta fazer referência a alguma coisa. E a gente está tentando fazer referência a alguma coisa do tipo nulo, que não foi instanciado ainda. Onde ocorreu isso? Ele está falando que foi na linha 16. Vamos dar uma olhadinha aqui. Olha lá, linha 16. Eu estou tentando, através do método getCurso1. Pegar uma instância de um objeto do tipo curso. Estou tentando pegar. Ó lá, no get eu estou tentando pegar, porque ele me retorna isso. Porém, eu vim aqui e fiz o quê? Eu tirei o nil de cada um dos cursos que a gente tem na faculdade. Então a gente não está instanciando objetos, mesmo que padrões, a gente não fez isso. Se a gente não fez isso, ele está com o um valor padrão, que é nu. Ele está declarado, mas não está instanciado. Então está lá declarado valor nu. Tanto é que quando a gente executou esse cara, ele devolveu para a gente, devolveu pra gente aqui, ó, nu, nu e nu. Os três cursos, eles estão nu, estão nulos. E aí a gente tem essa bendita dessa exception que acontece. Que é a tentativa de manipular um objeto que não foi instanciado. Aí eu preciso instanciar o objeto. Então vamos instanciar o objeto. Pode ser dessa forma aqui, é, anônima? Pode, vou fazer uma instanciação anônima. Estou chamando somente o construtor. New e o construtor da classe que eu quero. Beleza. Compilei, rodei. E olha só, ele tem os null, nu e nu, porém agora ele tá exibindo para mim. Opa! Ele está exibindo para mim os cursos que eu coloquei. Já começou a melhorar. Por quê? Porque eu posso trabalhar alguma exibição aonde ele mostra quando não for nulo. Então vamos ver isso daí. Já que a gente está fazendo impressões diretas, né? Esse faculdade aqui ele tá com essa exibição. Será que eu consigo melhorar isso daqui? Eu acho que eu consigo, né? Eu posso fazer alguns testes aqui que talvez fiquem melhor. Eu posso fazer um teste para verificar se eu vou colocar ou não esse conteúdo. Se não for nulo, eu adiciono. Tem possibilidade de fazer com if, eu poderia fazer com if, acumular numa variável string e devolver, já que eu estou fazendo um to string. É uma possibilidade. Eu poderia também utilizar isso aqui dentro de um operador ternário, também é uma coisa legal. Poderia fazer dentro de um operadorzinho ternário e ele faria isso daqui. Também é uma possibilidade interessante. Vamos tentar com, com o operador ternário, vamos ver o que, que vai acontecer, né? Como que eu posso testar? Eu posso testar o curso. E eu posso verificar se um curso ele é nulo? Posso, eu posso verificar se um curso é nulo. Então, como que eu faço um teste, né? Se eu fosse montar um, um if para testar, eu faria algo assim, né? if, entre parênteses, faria lá um, alguma atribuição, e eu testaria aqui, curso1 é nulo? Se é nulo, eu vou fazer alguma coisa? Não, eu não vou fazer nada se for nulo. Então eu poderia testar se não é igual a nulo, né? Então se é diferente de nulo. Isso daqui é possível? É. Tanto é que se eu compilo essa classe daqui, ela continua funcionando. Isso daqui é um if válido. Mesmo não tendo nenhuma instrução, ele está válido, né? E se eu quisesse colocar isso aqui em forma de operador ternário? Poderia pegar. É essa ideia daqui, né? Então, vou pegar essa ideia daqui e vou colocar para ser realizado. Então, ele vai fazer isso daqui. Ou, se não, dois pontos, não vai fazer nada. É uma possibilidade. Não estou falando que é melhor, não estou falando que é pior, estou falando que é uma possibilidade. Então, tá aqui uma das possibilidades. Vou repetir esse processo aqui. Curso 2. Curso 3 e vamos ver o que que dá, né? É só para a gente ter uma, uma carinha um pouco melhor para ver se fica bacana isso aqui que a gente está fazendo. E esse cara daqui, ele também vai. Não, esse mais aqui está errado. tem essa possibilidade e temos essa possibilidade também vamos ver se isso daqui tá certo compilou funcionou então isso aqui tá é, escrito de uma forma correta isso tudo daqui tá concatenado é um resultado né então isso aqui é uma coisa só ele vai ter um pula de linha e vai converter o curso é, de objeto do tipo curso para uma string at através do toString. Né? E se eu executar agora, né? Se eu executar esse cara, olha só que legal. Ele vai ter aqui nome da faculdade e não tem nenhum curso. Aqui ele já não apresentou o nu, ele pulou o nu para a gente ali. É uma possibilidade de exibição interessante. É, mas você viu que a gente começou. É, ah, simplesmente eu tenho que saber onde que eu adiciono né? é, o curso 1, curso 2, curso 3, porque eu poderia chegar e fazer assim: não adicionar no curso 2, eu vou adicionar isso aqui no curso 3. Poderia? Poderia, porque, olha lá, vou compilar, vou executar e aí o que que aconteceu? Visualmente continuou a mesma coisa. Porém, é a mesma coisa? Não, não é a mesma coisa. Por que, que não é a mesma coisa? Vou pegar e vou, vou voltar aqui. Deixa eu só tirar esse cara. Está aqui o nosso return. Eu vou colocar aqui só para a gente ver. Ele vai imprimir o curso 2 aqui. Então é só para a gente ter essa impressão aqui para visualizar no nosso caso específico de exemplo. Né? Rodando aqui. E aí você tem lá. Ele imprimiu o nulo. O segundo está nulo. Ele tá nulo. Isso daí não é, não é interessante. A gente tá, tá tendo um, um, um espaço de memória que é a declaração de, um, de uma variável do tipo referência, ou seja, de um objeto, né? Que não tá sendo utilizado. Então eu tô fazendo alocação de memória de bobeira. Aí você fala assim: ah, legal, mas um só? É. E se eu quisesse. Né, colocar aí cinco cursos, né? eu, minha faculdade agora não tem mais três, eu peguei e criei mais dois cursos, agora tem cinco. Pronto, quebrou, não temos mais nada funcionando. Então essa ideia agora ficou furada, a gente está com problema na nossa estrutura. Isso daqui é, só voltar o que era, né? vai ficar furado, não vai resolver os nossos problemas. O que seria interessante? Vamos transformar isso daqui em uma array eu acho que fica legal então vamos transformar essa possibilidade no array, eu acho que fazer agora essa conversão para array vai ser bem interessante é a melhor solução? não, não é temos soluções mais adequadas? temos mas isso aqui já resolve muita coisa? já só que aí a gente entra num outro, num outro balaio de gato que vai dar muito para pra gente entendeu? o array ele é um tipo objeto também e o array ele tem uma uma característica que é a seguinte: quando declarado você dimensiona ele. Depois de dimensionado ele não pode ser mudado o tamanho. Ou seja, se eu disse que eu tenho três cursos, eu vou ter três cursos e os demais não entra. O array uma vez declarado a gente não pode redimensionar um array. É, é, é do array essa característica. Então, o array ele tem essa característica. Temos soluções mais é, esquematizadas que crescem sozinha, temos. Mas eu não vou usar, porque eu sou turrão. Eu gosto de fazer da forma bruta para a gente ver como é que é e depois a gente descobrir como que funciona a forma fácil, né? Se você aprender da forma bruta, depois da forma fácil, vem que é uma maravilha. Então vamos fazer dessa forma. Vamos fazer da forma bruta. Vamos transformar essa classe daqui em uma classe agora com array. Para tanto, eu vou salvar, eu vou deixar essa daqui do jeito que está, faculdade, e eu vou colocar faculdade array, só para saber que a gente está usando array no, no arquivo. Então eu vou dar um file save as, e aí a gente vai colocar aqui faculdade array, que a gente está utilizando array. Nesse cara daqui. Beleza, vamos atualizar o nome: Faculdade Array. Legal, o construtor também é Faculdade Array e perfeito. Eu vou fazer a mesma coisa agora, eu vou criar um. um usa Faculdade Array, então, só para a gente ter um outro arquivo para a gente poder manipular a Faculdade Array. Salvou, atualizou, atualizou. Beleza. Agora a gente tem aqui cursos, não mais esse monte de curso, né? A gente tem aqui cursos e eu declarei ele como array. Simples desse jeito. Aonde que vai o abre e fecha chave pode ir tanto na, na frente do nome do tipo, ou seja, na frente do curso ou no nome do objeto ou da variável cursos, tanto faz se ele vai aqui ou se ele vai aqui. Beleza? Então, a anotação fica a gosto do freguês. eu vou deixar ele desse lado porque eu quero que vocês vejam de uma forma diferente uma possibilidade diferente. Né? E aí, o que, que acontece? Quando a gente chega nesse ponto, um problema se criou. Porque eu preciso agora dizer quantos, né, quantos cursos que eu vou ter na minha faculdade. Dificultou. E agora? Se você criar uma faculdade padrão, né? É, criei uma faculdade. Eu imagino que essa faculdade só terá um curso. Então eu vou fazer aqui é, perdão, vou fazer aqui o meu cursos igual mil. Curso e eu vou dizer que é tamanho 1, ou seja, só tem um curso. É isso aqui que eu vou fazer. Beleza, mas eu quero ter a possibilidade de chegar e falar assim: olha, eu quero criar aqui a quantidade de cursos, int colocar aqui, quantidade cursos. E essa variável quantidade de cursos, ela vai vir aqui e vai dizer para mim que eu criei um array com aquela determinada quantidade. Então, estou dando duas possibilidades de criação. Estou utilizando ou o, o construtor padrão ou o construtor com um parâmetro inteiro, que é a quantidade de cursos. Aí está perfeito, está legal, está valendo, maravilha. E aí a gente pode ter algum problema? Pode, eu posso passar um valor negativo. Se eu passar um valor negativo vai dar problema. Se eu passar zero também vai dar problema. É, então eu poderia fazer uma validação para essa quantidade de curso, né? E se quantidade de curso agora é, fosse um atributo da minha classe também, né? Eu vou colocar aqui private private int quantidade de curso, tá lá. Já que é um atributo eu posso criar um método set e um método get para ele. Então a gente vai arrancar aqui pelo menos dois, a gente vai sumir com esses caras. É, esses outros dois aqui, eu acho que a gente vai sumir também. E agora vou fazer a criação. Por enquanto está ali curso 1, um, mas a gente vai corrigir. Public void set quantidade de cursos, né? Quantidade de cursos. Int, quantidade de cursos posso fazer uma validaçãozinha simples aqui if quantidade de cursos menor que 1, quantidade de cursos igual a 1 diz. quantidade de cursos recebe quantidade de cursos. Ficou claro que eu estou montando aqui. Alguém tem alguma dúvida? Se você tentar inserir um valor inválido, eu vou colocar que é 1. Um. Ah, eu coloquei menos 47? É um. Coloquei zero? É um. É nesse esquema. Colocou o valor inválido? É um. E eu vou fazer essa, esse esquema daí de, de segurar em 1, um, pelo menos. É o meu esquema de validação que eu pensei que eu montei. É esse daqui. Legal. Agora que eu tenho o set quantidade de cursos, eu posso fazer com que esse valor venha para mim. Legal, como que eu posso fazer com que esse valor venha? Vou pegar um get também, vou fazer o get dele, né? Public. Eu quero que me devolva um inteiro. Get quantidade de cursos. E ele retorna para mim. A quantidade de cursos? Beleza, está retornando. Então eu já posso usar esse cara. Porém, esse cara daqui, de cima, o 7, ele é público. Se ele é público, quem pode acessar? Qualquer pessoa. E uma vez declarado, eu posso mudar a quantidade de, de, de cursos? Não hum, posso. Então o que, que eu vou fazer aqui? Eu vou baixar a visibilidade dele. Eu vou deixar esse método sendo um método somente para dentro da minha classe. Vou colocar então. VT. Deixei ele privado. E aí, o que, que eu vou fazer? Eu vou utilizar esse cara aqui. Ó. Agora, quando eu tentar criar né, um, uma faculdade nova, passando a quantidade de cursos, eu vou fazer isso daqui. Ó. Sete cursos. E eu vou passar a quantidade de cursos. Perfeito. E agora, como que eu vou colocar o tamanho? Vou utilizar o get quantidade de curso. Tá aí. Beleza. Agora eu tenho certeza que esse método daqui, ele vai me retornar, né, a quantidade certa de cursos que eu tenho. Então aqui, ele valida a quantidade de cursos e aqui eu coloco a quantidade correta que tem. Posso fazer dessa forma? Posso. E por que, que o get eu deixei público? Bem, e se eu quiser lá na minha classe que eu tiver criando uma faculdade, eu chegar e descobrir quantos cursos que eu já que foram criados, né? Quantos cursos que eu posso cadastrar? E se eu quiser fazer isso, o get quantidade de cursos vai ter esse valor daí. Então ele sempre vai ter essa informação para que eu possa utilizar. Por isso estou já utilizando ele aqui para a gente ver que é legal utilizar o um método que retorna a informação correta para a gente. Poderia utilizar o atributo, poderia. Mas, como esse cara daqui está declarado em cima, teria que colocar aqui diz quantidade de cursos, porque senão ele pegaria esse valor. Então, só para lembrar isso daí. Tanto faz um ou outro, vai dar no mesmo resultado. Aqui ficou legal. Dessa forma, eu vou garantir que, pelo menos, uma coisa eu tenho certeza. Eu não vou criar uma faculdade que tenha quantidade de, de cursos igual a zero. Ou tentar criar negativo, que vai gerar erro. Eu sempre vou criar com pelo menos um. Então aí agora já facilitou um pouco a minha vida. Esse cara daqui é o padrão e esse daqui tem um parâmetro do tipo é, inteiro que diz a quantidade. Legal! Se eu tentar criar, eu ainda não compilei lá, eu sei que ainda tem algum erro, né? Só para a gente atualizar aqui. A gente vai ver depois então que vai ser dessa forma uma possibilidade de criação. E a gente pode criar passando aqui, por exemplo, 10 cursos. Então, eu posso ter aqui a minha primeira faculdade, a faculdade 1 um, e a faculdade 2. Ela pode criar, essa aqui vai ter quantos cursos? A faculdade 1 um vai ter um curso. A faculdade 2 vai ter 10 cursos. né? Ela terá 10 cursos. É essa a ideia daí do que a gente pode fazer. Então, são as duas formas de criação que eu estou pretendendo utilizar aqui. Bora então continuar esse cara. Agora o que acontece? Eu quero adicionar um curso novo. Beleza. Como que eu adiciono um curso novo? Bem, eu tenho que verificar se eu posso primeiro, né? Eu não vou verificar agora, eu simplesmente vou deixar largado e depois a gente trabalha essas possibilidades. Eu vou setar um curso novo. Então, aqui, sete curso. Eu posso pegar e fazer isso daqui. Não posso, né? Ficou estranho esse sete curso, né? Ficou esquisito, porque eu não vou fazer esse cara entrar nessa forma. Eu teria que pegar e achar uma posição vazia no meu array para ele poder adicionar isso daqui em uma posição. Então, isso daqui é um array. Então aqui é sete cursos, né? Eu teria que passar um curso e jogar ele dentro de uma determinada posição do meu array. E a pergunta que não quer calar, em qual posição? É, em qual posição começou a ficar interessante, né? É, eu não sei em qual posição. Ficou esquisito. Porque a quantidade de cursos, para mim, diz quantos cursos que eu posso ter, não quantos cursos que eu tenho cadastrados. Ficou esquisito, né? Então vamos fazer o seguinte, para melhorar, e se eu trocasse os nomes, né? Se eu colocasse agora é, quantidade de cursos ao invés de quantidade de cursos, colocasse total de cursos, né? Quantidade, né? Eu não eu quero saber quantidade, a quantidade atual. E eu tenho o total de cursos para ver o total de cursos. Acho que vai ficar mais significativo. Eu vou pegar esse cara daqui, vamos trocar o nome dele, só para ficar mais amigável de entender. Acho que isso aqui fica melhor. No documento, trocou. A gente ainda tem letras maiúsculas. Então, quantidade de cursos com letras maiúsculas. Ctrl C, Ctrl H. Esse cara aqui vai ser total de cursos. Beleza. Acho que agora isso aqui vai dar quase certo. Só para não dar erro por enquanto. Deixa eu ver. A gente deve ter um erro aqui para cima. Isso, esse cara. Agora, o que, que eu posso fazer? Eu posso pegar e criar lá a minha quantidade de, de cursos, né? ela ainda vai continuar existindo, porém ela vai ser o meu apontador atual de quantos cursos que eu cadastrei. Legal, esse cara aqui é quantidade de cursos que eu posso criar na minha fa faculdade. Quantidade de cursos que eu cadastrei. Então, eu acho que faz mais sentido, né? O total de cursos e a quantidade de cursos que eu tenho. Eu tenho que ter, então, uns apontadores aqui. Só porque eu transformei em array, eu já criei dois apontadores: um para indicar a quantidade de elementos e outro para indicar aonde que eu estou apontando, né? Para dizer em que local que eu estou tentando inserir esse valor. Vamos ver agora, então, o que, que eu posso fazer com essas duas variáveis. A primeira é a quantidade total. Essa aqui é a quantidade de cursos que eu tenho cadastrado. Quando eu crio, eu vou dizer então que esse cara é igual a zero. Porque quando eu crio, eu não cadastro nenhum curso. Da mesma forma, quando eu crio, vou dizer que esse cara é igual a zero. Porque eu não tenho nenhum curso cadastrado. Legal. Quando eu cadastro alguém aqui, eu vou pegar e vou falar: olha, a quantidade de cursos foi cadastrado, então agora eu tenho um curso a mais. Depois que isso ocorrer, eu vou pegar e vou incrementar. Legal, acabei de fazer um incremento. Compilou, a gente tem agora curso 1, um, curso 2, curso 3, isso aqui deu um chabu. Porque não vai funcionar dessa forma? A gente vai ter que trabalhar em cima do, de uma variável string para a gente ter um retorno. Porque eu não sei a quantidade de cursos que eu tenho por causa disso. Né? Beleza. E agora a gente vai fazer o quê? Um laço e vai iterando isso daqui. Então, essa é a ideia. Aqui vem o nome. E agora a gente vai fazer um for int i igual a zero. E menor que o meu array de cursos. Ponto. Seu tamanho. Vamos incrementar de um em um. Agora eu vou fazer esse teste daqui. Opa. Quero esse teste daqui. Retorno mais igual esse cara daqui. Ele vai iterar todo mundo e vai retornar o retorno. Aí, ó que belezinha. Agora sim. O que, que a gente tem agora de problemas? Cursos, né? Plural. Beleza, compilou. Agora eu já tenho um toString funcional. Ele vai colocar o nome do curso e depois ele vai concatenando com todos os cursos que O nome da faculdade, né? E depois ele vai concatenando com todos os cursos que tiverem. Simples desse jeito. Vai funcionar? Então, vamos ver que tem aí algumas características que a gente pode ter probleminhas na frente. Vou tentar imprimir o F1, vou pular de linha e vamos imprimir o F2. Isso aqui a gente vai arrancar por enquanto. Para a gente ver o que, que acontece, né? Compilei. Funcionou. Rodou. E olha só, e não é que funcionou? Rapidinho a gente já fez aí algumas alterações. Agora eu quero adicionar um curso na minha faculdade 1. Então, é, vou adicionar um curso na faculdade 1. Faculdade 1.7 curso. E ele recebe um curso. eu vou colocar aqui o forma anônima. New curso. Adicionei um curso. Compilei. Rodou. E olha lá, ele adicionou um curso ali. Beleza, e se eu adicionar mais cursos, né? Então, eu posso pegar isso daqui e repetir. Quando eu compilo, ele funciona. Na hora que eu rodo, a gente tem aí um probleminha. A gente está tentando acessar uma posição que não é permitida dentro do nosso array. A gente está tentando adicionar mais coisas do que cabem dentro do nosso array. Quando a gente criou o primeiro. Ele, por padrão, é tamanho 1. Se é tamanho 1, a gente não pode modificar o tamanho dele por enquanto. A gente não consegue mudar, eu não consigo inserir mais. Então, a gente teve aí uma exceção que aconteceu. Legal. Então, isso daqui eu já sei que eu não posso fazer. E se eu tentar agora, ao invés de tentar colocar lá no curso 1, eu tentar inserir isso aqui no curso 2, né? Vamos tentar colocar aqui para o curso 2. Curso 2, vou tentar inserir um, compilando, rodando, funcionou. Se eu tentar inserir, setar mais um curso, mais um e mais um, colocando 5. Vou colocar 5 para a gente ser feliz. Tá aí, vamos criar cinco cursos, são cinco cursos padrões, mas a gente tem que ver se isso daqui funciona. Compilou, executou. Eu consegui inserir cinco cursos. Já está bem melhor do que a gente estava fazendo. Estou com o limite de 10, então novamente, então, se eu aqui eu tenho cinco, se eu repetir isso daqui, tenho 10. Vou compilar, vou executar. Funcionou. Se eu tentar colocar mais um, compilar, vai dar certo a minha compilação. Na hora de executar, a gente vai ter lá que ele tentou acessar uma posição que não era mais possível, que estava fora dos limites do nosso array. Então a gente está tentando adicionar mais elementos que cabem no array. Legal, perfeito, bonitinho. A gente já está conseguindo manipular. Não estamos fazendo tratamento de erros mas a gente já está conseguindo fazer as manipulações. Eu já estou conseguindo inserir a quantidade de cursos máximos, máxima declarado, mas eu não tenho ainda uma, uma ferramenta que me diga se, olha, o que você está fazendo está ok ou o que você está fazendo não está ok. Então, esse daqui a gente já começou a melhorar. Vamos dar uma revisada no que a gente modificou. Primeira coisa, a gente criou um array né, para os cursos. Por que um array? Porque o array é a estrutura que nos permite adicionar é, vários elementos. Né? A gente viu também né, que eu precisaria saber quantos elementos tem dentro desse array, então o total de cursos vai fazer isso aí para mim. Quantidade de cursos a gente colocou para dizer é, em qual posição eu vou inserir um elemento. A gente viu aqui que a gente pode fazer uma, uma, uma técnica de validação, aonde eu utilizo o método set e o método get. Então, eu seto o valor através do set e pego o valor através do get, mas eu sei que através dessa metodologia eu garanto que o valor que eu estou inserindo vai ser um valor válido. E a gente fez algumas restrições para o nosso valor. Né? O nosso valor ele vai ficar sempre é, positivo, ele nunca vai ser nulo ou negativo. Então, o cara pode tentar inserir qualquer valor negativo, vai ficar 1, um, 0, também vai ficar 1. Um. É essa a ideia. E a gente sempre zera a quantidade de cursos quando a gente cria um, um novo objeto. Então, rodou um construtor, tanto o padrão como o construtor uh, default, né? o construtor com a quantidade de cursos. Eu vou ter aqui zerado a quantidade de cursos iniciais, porque a gente cria uma faculdade sem nenhum curso e depois a gente adiciona. Para que eu possa setar os valores. Eu estou fazendo aqui uma validação. né? Estou lá colocando quantidade de cursos. Então, na quantidade de cursos que eu tenho, por enquanto está zero. Esse primeiro daqui vai inserir na posição zero. Eu incrementei um. Agora, ele está apontando para a posição um do array. Segunda posição do array. Se eu tentar adicionar de novo, ele vai inserir na posição um. Depois, incrementa para a posição dois. Né? Para o índice 2, Para a terceira posição. E ele vai fazer isso até quando estourar. O problema é que eu não estou fazendo nenhuma validação dentro do método para chegar num ponto e falar para você assim: olha, então, não dá. Não tem mais como inserir. Acabou. Isso daí a gente não está fazendo. Então, eu gostaria de ouvir de vocês é, quais são as dúvidas que vocês têm com relação a utilizar um array. Porque aqui a gente está inserindo e eu não estou dizendo aonde eu estou inserindo. Simplesmente eu estou inserindo, estou colocando o valor lá dentro. E eu não estou ligando de, de como que eu estou fazendo isso daí. Aqui não tem validação. A gente vai ter que validar, já que a gente pode estourar o tamanho do nosso array. Então, eu preciso fazer uma validação disso daqui. Então, eu gostaria de ouvir de vocês sobre o que a gente fez até agora. Quais são as dúvidas, quais são as dificuldades e o que vocês acham que a gente poderia fazer para solucionar esses problemas que surgiram aqui? Né? Então, a gente tem alguns problemas, são pontuais, eles são uh, específicos à utilização de um array. Não deveria acontecer, mas acontece e a gente tem que se preocupar com eles. Então, a gente tem que fazer de alguma forma a manipulação disso daí. Depois a gente evolui esse cara daqui e a gente deixa de se preocupar com esse tipo de problema. Mas primeiro a gente tem que entender como solucionar esses tipos de problemas se a gente tiver uma estrutura fixa, que nem um array. Lembrando que um array é um objeto, então é uma referência. Então o que eu poderia fazer para solucionar, validar e parar de ter problemas aqui? É, eu acho que o primeiro problema está aqui né? o que, que a gente poderia brincar o que, que a gente poderia fazer e aqui ó, o get curso também ele tem um probleminha, ele está devolvendo um array completo, né? então também tem esse detalhe, ele tem esse problema daí e aí, dicas ideias é, sem ideias traumas nenhum Todos? Eu não tenho nenhuma ideia, não. Boa. Algum, alguma dúvida? Isso é importante de como a gente fez isso aqui até agora? Sem dúvidas. Tá, tá suave, tá entendendo o esquema de utilizar um array como atributo da nossa classe? Então, bora nos divertir, já que né? Vamos fazer esse negócio acontecer. Então, uh, o que, que a gente pode fazer? Vamos pensar aqui. Eu acho que a primeira coisa, e mais importante, é pensar o seguinte: eu tenho que criar alguma forma de limitar, eu não posso deixar inserir se passar da quantidade de elementos que eu tenho então eu vou inserindo até a quantidade depois da quantidade eu não, não posso mais fazer isso daí é, um, é uma restrição que, que a gente tem que impor se é restrição que a gente tem que impor a gente vai trabalhar então com a seguinte ideia de colocar isso daí dentro né, de, um, de uma estrutura que possa garantir e manipular esses dados Quais são as duas coisas que a gente tem aqui que é, poderiam indicar essa manipulação? Eu acho que a primeira é a quantidade de cursos, que ela diz aonde que eu estou apontando. Ou seja, ela é, a quantidade que tá, é a quantidade de total de cursos que está ocupado. Né? Se ele é zero e eu tenho total de cursos igual a 10, quer dizer que eu não tenho nenhum curso cadastrado. Se ele é um, quer dizer que eu tenho um curso cadastrado. Ele me garante a quantidade atual de cursos cadastrados. Isso daí é uma coisa importante. Ele é, ele é uma variável muito interessante para a gente. Então, a gente tem que pensar assim. Se ele indica a quantidade de cursos que eu tenho, então, se eu colocar uma validação para verificar, antes de inserir, se a quantidade de cursos é menor que a quantidade total, isso daí ele permite. Se for igual, se eu tiver 10 cursos cadastrados e eu tenho o tamanho 10, eu não posso cadastrar mais. Então. Enquanto for, ou melhor, se for menor a quantidade do que o total, eu vou poder cadastrar cursos. Senão, eu não vou poder cadastrar. Então, essa é a primeira restrição que eu acho que é muito importante e a gente deveria implementar. Vamos começar, então, com a nossa brincadeira de fazer essa implementação. Essa implementação a gente pode fazer de várias formas. A primeira forma, que eu acho que é, qualquer um pensaria e utilizaria, já que a gente está. Nesse momento, ainda iniciando, seria fazer o que eu falei, né? A gente faz um teste aqui. E aí, se, a, se esse teste é, der ok, se ele for válido, eu faço isso daqui. E qual que é o meu teste, né? O que, que eu vou testar? Eu tenho que testar se a minha quantidade de cursos, então, se a minha quantidade de cursos for menor que o meu total de cursos. Então, se for Quantidade de cursos for menor que o total de cursos, então a gente vai conseguir fazer. Essa ideia. Perfeito. Então, isso daqui faz com que eu possa trabalhar. Vou compilar esse cara. Esse aqui ainda vai continuar funcionando. né? E se eu tentar adicionar mais um curso aqui? Apesar de você estar tá olhando, né, vendo, ele não vai ter nenhuma mensagem de erro. Não vai ter nada, mas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Só para ver que a gente está fazendo tentando inserir mais. Eu vou colocar aqui esse monte de cursos, né? De 18 a 32 vai estar tá aí uns 15. Cadê? Vamos compilar. Executar e ele fica somente com 10. Ele não adiciona mais. Não deu erro mas também não deu mensagem. Então, já é um, já é um lucro que a gente não está tendo erros de execução, a gente não tem erro de compilação, não tem erro de execução, porém a gente não tem mensagem sobre o que está acontecendo. Legal, eu acho que ficou uma, um bom teste esse daqui, eu acho que esse teste ficou legal. Eu, pessoalmente, eu gostei desse teste. E esse teste daí eu acho que é interessante. É... O que, que a gente pode fazer? Né? Eu, eu sou um fã de otimizar processos, né? Porque às vezes, vai que a gente pode utilizar ele. A gente está aqui fazendo um set curso, né? Eu acho que eu vou mudar o nome desse set. Eu vou colocar esse cara aqui como Ed. ADD curso, adiciona curso. Ed curso. Eu acho que faz mais sentido. Então, eu estou adicionando curso. Começou a fazer mais sentido na minha cabeça. Só que aí eu tenho que mudar aqui, né? Então não é mais sete, então a gente não tem o sete curso. A gente tem o ADD curso, né? O Ed curso. Então, corrigindo aqui. Legal. Olha, agora ficou mais. tem mais sentido, né? Estou adicionando cursos. Legal, adicionei curso a cursos, né? Então eu estou pegando a minha lista ali. Está ficando legal, estou adicionando curso. Adicionando curso, adicionando o curso. Legal, bacana. Eu não tenho nenhuma mensagem de erro. Só que aí a gente poderia fazer assim: ah, legal, e se eu quiser colocar uma mensagem de erro? Você poderia vir aqui, né? E fazer assim. Erro ao tentar adicionar mais cursos. Poderia explicar um pouquinho melhor, mas já tá bom aqui para a gente é, ter como mensagem, né? Erro ao tentar adicionar mais cursos. Agora vamos ver o que, que vai acontecer, né? Na hora de eu executar, olha só, um, dois, três, quatro, cinco. Ele teve aí cinco erros, né? Erro ao tentar executar mais, adicionar mais cursos. Interessante, ficou legal. Agora eu estou vendo que está dando um erro, mas só que ele está verbosando na minha tela, na, na minha console. Legal, interessante. Ele verbosou na console. E qual que é o problema disso daí? Bem, o problema é que eu não sei aonde a minha classe vai ser utilizada. né? A minha classe ela pode ser utilizada em uma aplicação console. É, e se for numa aplicação console, você vai ver essa mensagem de erro acontecendo na console. Legal. E se eu tiver numa interface gráfica? É, então, a interface gráfica ela vai rodar em cima de uma console. Ele vai, joga vai jogar na console da interface gráfica. E aí, normalmente, você não vai ver. Então você vai ver a telinha bonitinha, né? A telinha for Windows, né? As janelinhas bonitinhas, você está tentando adicionar, tentando adicionar, e ele está jogando essa mensagem de erro daí na console que rodou o programa. E você não está vendo isso daí. E isso daí é um problema para a gente. Essa janelinha daí, normalmente, ela fica por trás da aplicação. E aí você não enxerga que está acontecendo essa esse erro. Aí você pode pensar assim: ah, legal, eu vou utilizar um message dialog para um show message, né, para ele jogar de forma visual, beleza? E aí você cai no problema. Você está utilizando um message dialog para jogar de forma visual e aí de repente você está invocando uma janela é, do teu teu sistema operacional desktop da forma do desktop, chamando uma janela desktop. E aí, por exemplo, você quer utilizar isso aqui numa interface web. E aí ele não vai conseguir invocar a bendita da console lá, a da, da janelinha, porque dentro do navegador ele não tem essas janelas. Você teria que ter uma janela também para o navegador. Aí você fala, ah, beleza, então eu vou mudar lá para ele fazer é, um, uma mensagem pop-up no, no meu é, na minha página web. Beleza, pode fazer. E se você fizer mobile, e aí você estiver utilizando dentro de uma aplicação mobile, usando essa classe dentro de uma aplicação mobile, o que, que vai acontecer? Bem, o que vai acontecer é que você vai ter problemas também. Então, você vai ter que pensar em todos os ambientes e fazer mensagens personalizadas para cada um deles, sem saber se você vai utilizar aquele ambiente ou não. Aí é onde eu normalmente reclamo de utilizar é, um tipo específico em uma classe, né? Então, quando eu estou utilizando aqui uma classe, que é o caso nosso, a gente criou aqui a classe Faculdade, eu estou utilizando um System.out, né? Esse System.out vai imprimir na saída padrão, na console. Mas não é sempre que você tem acesso à console. Se você fizer isso numa aplicação web, essa aplicação vai jogar na console do servidor. Se você fizer isso no desktop, ele vai jogar na janelinha que está por trás e ninguém vai ver a mensagem de erro. Se você fizer na aplicação mobile, vai sair na console da aplicação mobile e não você não vai ver na interface gráfica dela. Isso daí começa a ser problemático para a gente. Então seria legal se tivesse uma forma de, de dar um grito, né? falar: Olha, você fez coisa errada e você anunciar isso daí. Então, tem algumas possibilidades. Por enquanto, essa daqui ficou interessante para a gente. Já está facilitando, mas a gente vai poder melhorar isso daqui. Eu acho que a gente pode criar outras saídas, outras situações que vão ser mais amigáveis, né? Vão gerar menos problema. E eu gosto muito dessas possibilidades que geram menos problemas. Quanto mais dor de cabeça a gente tiver ao fazer alguma coisa, ao criar uma estrutura. Infinitas as possibilidades da gente se enroscar em alguma parte. Então, quanto mais genérico, mais tranquilo a gente vai ficar de poder ser utilizado em qualquer forma. Principalmente hoje que a gente desenvolve, né, quando a gente começa a programar, e é legal a gente, mesmo a gente fazendo programação até o quarto semestre, basicamente a gente fica na console, a gente só vai para o desktop no final desse semestre, né? É, mas é muito importante você criar coisas que fiquem estruturadas para serem utilizadas de qualquer forma. Então isso daí é bastante interessante você começar a pensar. Então quando eu crio alguma classe, ela tem que ser autossuficiente e genérico o suficiente também para que ela não fique acoplada a, por exemplo, um tipo de aplicação. Então a gente está fazendo a menor, o menor acoplamento possível. Esse System.out aqui cria um acoplamento gigantesco em uma console. Se eu colocar lá um message dialog, eu faço um acoplamento gigantesco também e uma interface gráfica. Se eu colocar lá para ele gerar uma página, faço acoplamento a páginas. Então a gente tem que tratar isso daqui de uma outra forma, talvez colocar uma validação. Uma coisa possível que a gente pode fazer é dar um retorno verdadeiro ou falso. Isso aqui é bem legal. Esse cara aqui, ao invés de ser void, simplesmente o adicionar, eu posso colocar um boolean. Se ele adicionou. True, se não, falso. Pode ser uma, uma possibilidade. E aí a mensagem de erro vai ser interpretada por quem vai estar tá utilizando. E principalmente, você criou essa classe daqui. Tudo bem que a gente escreveu ela toda em português, mas não limita a utilização dela. O problema que limita a utilização dela em outra língua é que a gente está escrevendo as mensagens em português. Então isso daí pode ser o limitador, né? Se isso aqui vai para o usuário final, o programador pode saber português e ele entender, mas o usuário final ele vai receber essa mensagem em português e daqui a pouco ele está falando inglês, espanhol, italiano, sei lá, qualquer outra língua e aí começa a ter problemas também. Então seria legal a gente não ter essa amarração tão fortemente também criada. A gente pode jogar isso aqui para uma outra estrutura. Vamos fazer isso então. Vou trocar o tipo desse cara daqui de void. Eu vou colocar ele para boolean. Vamos fazer esse primeiro teste aqui. Coloquei ele para boolean desse jeito. Mudei booleano. E aí esse cara daqui eu não preciso mais olhar para ele, né? E aí o que que eu vou fazer? Se ele conseguir inserir, eu vou retornar true, dizendo que olha, foi inserido com sucesso. Deu certo e eu vou compilar para a gente ver aqui ó na hora que se compila essa classe a gente tem um erro de fechamento de chave e ele está falando ó está faltando tem um return que está perdido aqui que ele não está não tá certo e por que que ele está falando isso porque ele está olhando aqui que existe um return dentro de um if e se tem um return dentro de um if a gente tem um problema aqui esse cara pode não acontecer se esse cara não acontecer ele não tem retorno então Pode ser uma saída, colocar então um else. Aí eu coloco o else e aí eu vou colocar aqui o meu return false. Return false. E olha lá. Agora se eu compilo o meu programa, beleza, deu certo. Mas ainda eu posso otimizar isso aqui para uma outra coisa. Se ele entrou aqui, ele vai retornar. Se não, eu não preciso testar. Ele simplesmente vai retornar. Eu não preciso, nesse caso em específico, ter um else. Eu poderia fazer isso daqui. Porque se ele não entrar aqui nesse if, ele já vai retornar um false. E aí já facilita a minha vida também. Professor, diga. Se ele já retornar o true, então ele não retorna. Não vai retornar esse false, né? Não, porque o que acontece? O return ele volta. Literalmente, ele vai embora da, da função. Ele chega aqui ele sai. Então, quando acabou. ele chegou aqui, ele acabou esse método. Ele não tá mais dentro do, do ADD curso. Ele já retornou para quem chamou o ADD curso. Essa é a grande sacada do return. Ontem eu tava fazendo a lista. Eu tava com um método é, DINT para retornar um valor. Aqui uhum. não tinha... Tinha uma condição, né? E deu nessa mesma coisa, que tem que ter dois caminhos de retorno. Né? Isso pra é correr. uma sacola, cara. Mas é, é verdade. Assim, é, por mais que você chegue para mim e fale Cristóvão, mas eu tenho certeza. Eu garanto para você, ele sempre vai entrar no IF. O não. compilador Java é uma mãe. Ele vai falar assim, filho, pode ser que entre. E pode ser que não entre. E se não entrar, vai dar erro. Por isso eu não deixo você ir para frente. E ele vai te segurar nisso daí até dizer chega. E ele segura. E é uma sacola e perturba a nossa vida esse negócio daí. Na hora dele fazer lá a análise, ele não acha um, um return e mata. Então, essa saída daqui é bem interessante. Se eu tô com um return dentro do if, né? Ele retorna nesse momento, beleza, eu posso vir aqui e Dá um return falso fora, sem problema nenhum. Se eu colocar o else, também vai dar a mesma coisa. Só que aí você está escrevendo uma linha a mais, um else. E aí, não precisa fazer isso. É só para facilitar a vida. Depois me mostra aí a solução sua. Eu quero ver o que, que você aprontou. Ah, como que vai retornar zero quando não fosse o, o número que eu queria? Perfeito. Já que era, era, era um método int. Tinha que tá retornar o um número. Tem que retornar o um número. Exatamente isso. isso. Retornou o um número, já era, né? É o que eu falo. Você tem que colocar o retorno de acordo. Colocou o retorno, aí depois você avalia, né? Por exemplo, retorno negativo como erro. Ele não podia ter negativo. Aí você trata isso aí depois. Pode ser uma possibilidade. A gente Foi, vai ver. Vou... Pois não, ah, pode, pode falar. Eu queria você saber pode... se desse para retornar é... nada, retornar um null. Ele aceita isso. Então. Se você colocou int, não dá para retornar null. Se você colocar um integer como retorno, você pode retornar null. Porque integer é o wrapper do int. É a classe que representa o primitivo. Então ela gera objetos do tipo inteiro, do tipo integer. E você pode retornar um objeto null. Aí não tem problema nenhum. A mesma coisa, se eu quisesse retornar null aqui, eu teria que colocar o wrapper que representa o boolean, que é o Boolean com B maiúsculo, né? O B maiúsculo, agora, esse cara daqui é uma classe, então, se eu não retornar nada aqui se eu quiser retornar null esse cara aqui continua totalmente funcional olá lá, compilou e ó, bonitinho, tá funcionando não tem problema, por quê? porque ele virou uma classe, não é mais um tipo primitivo, agora se você colocou tipo primitivo você tem que retornar um dos valores válidos dentro do, do, da faixa de valores do, do tipo que você está utilizando e aí, mata a gente muitas coisas, né? Então, por exemplo, tem que retornar zero. esse é uma dor de cabeça que acontece. Ou se não, você poderia ter, criar uma variável para ter os retornos e ter um, um único retorno lá no, no final. É uma outra possibilidade. É, você vai, atribui para a variável e retorna a variável depois. Também é uma outra possibilidade que eu acho interessante, dependendo do caso. Né? Em vez de você ter, Ao invés de você ter vários retornos, você vai atribuindo para uma variável. Né? É, se foi isso, retorna isso, esse valor vai ser a saída, esse aqui vai ser a saída, e é nesse ponto a saída vale isso e você vai colocando. E lá no final você dá um, um return nessa saída daí que você atribuiu a essa variável de saída. E aí você só tem um local de retorno e você vai garantir que sempre vai voltar. Mas nesse caso, por exemplo, você declararia um int. Daria um valor inicial de qualquer forma, muito provavelmente o valor inicial seria zero. E aí você retornaria zero da mesma forma. Então acaba saindo elas por elas. São várias formas de chegar ao mesmo objetivo, né? ao mesmo resultado. Não que seja o ideal, mas a gente tem. Tem outras possibilidades que a gente vai estudar mais para frente da gente lançar exceções para o sistema operacional. E aí, quem quiser, trabalha né? no, no tratamento das exceções lançadas. Esse cara daqui já ficou legal. Vamos ver aqui o que, que eu poderia fazer, por exemplo, né? A cada inserção, eu poderia fazer um tratamento de erro. Então eu poderia fazer esse cara aqui dentro de um if, ó. Ele vai fazer esse cara daqui. E aí esse cara daqui ele retorna true quando dá sucesso, mas eu vou colocar uma exclamação, só para ter aqui se acontecer algum problema então se acontecer um problema a gente vai fazer aqui uma colocar numa mesma linha né um e eu vou colocar aqui simplificado só uma mensagenzinha para a gente ver erro deu algum erro aqui vou passar essa linha aqui lá para o final né só para a gente ver acontecendo ela e aqui só vai acontecer uma vez a gente vai estourar várias vezes mas eu só vou colocar isso aqui para aparecer uma vez lá no final. Compilou, rodou, e olha só: erro. Surgiu lá o erro. É, foi simples a nossa mensagem. Porém, agora, quem trata não é mais a nossa classe é o nosso método main. o método main, ele que está lá presente sabendo que mensagem de erro que vai colocar. Eu tentei inserir um novo curso, eu tentei adicionar um novo curso erro não foi possível adicionar esse curso. pode ser isso daí então você pode tratar melhor esse erro no seu principal do que você mandar lá o, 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 o seu sua classe exibir uma mensagem porque você não sabe aonde vai ser exibido. Então é uma forma que eu gosto bastante também de utilização. Isso daqui, é, eu acho, eu acho, não vamos fazer hoje, mas eu acho que esse cara daqui, ele, se a gente utilizar ele em mais de algum local, né, mais de um local, muito provavelmente isso aqui vai começar a se repetir muitas vezes. E eu acho que isso aqui pode ser extraído para um método, para a gente criar um método para verificar se pode adicionar, né? Um método para verificar se tem ainda posições disponíveis, é, vagas disponíveis no nosso array para inserir novos elementos. Eu acho que isso daí é uma possibilidade bem interessante. Então, é uma coisa a se pensar. Quem sabe criar um método. Né, para fazer isso aqui, eu acho que fica legal, e aí a gente vai tirar. A gente pode tirar o boolean, deixar void, e aí ele vai lançar é, a mensagem de erro através do método. E o add continua ainda sendo um método que só retorna booleano, e aí a gente pode tratar isso aí lançando exceções. É uma ideia interessante. Aí a gente vai falar de exceções na próxima aula, que eu acho que é uma coisa muito importante antes da gente ir mais para frente. A gente já viu várias exceções, a gente conhece várias exceções, porém a gente nunca manipulou as exceções. Então, a primeira exceção que a gente é, viu hoje, que eu acho que é uma exceção interessante, é o, é o array index out of, out of bounds. Né? Você está tentando acessar uma posição inválida do teu array. Pode ser para antes né, do, do limite inferior ou limite superior. Você pode pode ver aí que acontece do, dos dois lados a exceção. É, outra exceção que a gente viu nessa aula é a null pointer exception. Né? Então, é null pointer quando eu tento acessar um objeto, quando eu tento usar um objeto e ele ainda não foi instanciado, não rodou um new, né? a gente não criou um novo objeto, só está a declaração dele. Então... Isso daí são exceções é, que acontecem comumente. Mas nada me impediria, por exemplo, de criar minha própria exceção. Eu poderia chegar lá e falar assim: hum, legal. E se eu quisesse criar minhas exceções? A gente vai ver que é possível a gente criar as nossas próprias exceções. É, a gente pode também utilizar é, a exceção padrão e dar nomes é, de mensagens. É, mais amigáveis, né? Porque a null pointer exception ela é uma exceção meio estranha. Aparece lá uma mensagem esquisita em inglês e o meu usuário não vai saber. Talvez eu possa deixar uma mensagem mais amigável informando o que está que acontecendo dentro do meu código, né? Porque tá falando que tá tentando acessar a posição 1 do meu array. E daí? O que, que isso quer dizer, né? Porque se você for perceber, vamos olhar aqui. Aonde você está vendo um array aqui? Eu não estou vendo. Eu não estou vendo. Eu simplesmente estou adicionando, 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 mas eu não estou vendo array. Então, por debaixo dos panos tem um array, mas não fica claro para quem está utilizando que isso aqui por trás é um array. Então, isso daí é uma característica também que a gente vai trabalhar, analisar e tentar resolver. A gente começou a fazer algumas coisas ao meu gosto. Isso aqui já está muito bom, mas a gente tem alguns problemas. Como a gente só vai ter aula no final dessa semana, na sexta-feira, eu vou perguntar, eu vou fazer uma pergunta, né? E essa pergunta é para vocês pensarem. Eu só estou adicionando. E se eu quiser remover um curso? Porque pode acontecer, por exemplo, é, na nossa faculdade a gente já tem cursos que não existem mais. Existiu o curso de é, automação de escritório, não existe mais. O curso de informática, não existe mais. O curso de, sei lá, de gestão, é, ele foi transformado em outro. Aí não existe mais o curso de gestão, virou gestão empresarial. E aí? Como que eu poderia remover um curso de uma faculdade? Essa daí é a ideia para vocês brincarem, queimarem um pouco de, é, de tutano aí pensando, né? Eu acho que fica interessante esse momento vocês pensarem em possibilidades. Por enquanto, a gente só está adicionando. Eu tenho que pensar em remover um curso. Fica aí a brincadeira para vocês testarem, experimentarem para essa semana. Eu acho que dá tempo suficiente para dar uma fuçada, dar uma olhada e aí vocês vão ver que dá para fazer coisa para caramba e dá para fazer de várias formas, né? Então pensa, tenta, experimenta, é, procura um, só para você é, sair. É, o remove é perfeito. Eu acho que a ideia, o Aldinho acabou de mandar um remove, eu acho que seria perfeito. Mas como que você implementaria isso? A pergunta é essa. Como você implementaria isso? Esse é o grande problema. Como? E aí assim. Que a gente vai usar um remove, um, um Dell Del curso. Fica aí a gosto do freguês descobrir. Eu vou apagar por posição, eu vou apagar por nome. Como que eu vou apagar? Eu vou remover o último inserido, eu vou remover o primeiro. É, isso daí entra no, no, no mérito de, de estruturas, né? Mas eu acho que. A gente tem que pensar como que a gente vai fazer isso daí. Como se o usuário, se a gente der a possibilidade para o usuário, a gente tem que implementar todas as formas. Então é isso daí que eu quero que vocês pensem com carinho para essa semana. Me tragam uma, algumas ideias. É, nenhuma ideia é, é boba, é porque vocês estão aprendendo. Então, tudo isso daí é válido. Tudo que você trouxe é válido para a gente discutir e analisar. Não tenha medo de, falar, de eu chegar e falar, nossa, isso daí não, não vai dar certo por causa disso e disso e disso. Mas é bom você saber que não vai dar certo por causa disso. Se eu falar simplesmente que não dá certo, né, não, não vai ser a melhor coisa do mundo. Eu tenho que explicar o porquê que eu acho que não, que não, não funciona a sua ideia. E aí a gente tenta implementar alguma coisa que, você tra que vocês tragam que seja possível. Beleza? É isso daí, pessoal.